Como é, dona? Como é, dona? Isso não é hora de estar chocando. Você não tem ovo, o que você tá fazendo aí? Vai pra lá, isso não é hora de chocar. Você não tem vergonha um galinhão desse tamanho botar um ovico? Também comer pedra e botar ovo não é possível, não.